E aí pessoal, tudo bem? Esse vídeo aqui eu vou dar uma dica para vocês de como vocês vão pegar e transportar todos os carros que estão no complexo para uma garagem que vocês queiram. O grid que está rolando atualmente é muito bom, muito fácil de fazer, porém ele é trabalhoso pelo fato de ter que ficar se deslocando. Um dos deslocamentos mais chatos que tem para fazer é o transporte dos carros depois de duplicado daqui para outra garagem. Lá na garagem, vocês vão ter que levar um dirigindo, chega lá, tem que pegar, ligar no mecânico, pedir outro, voltar de helicóptero, pegar outro carro, acaba sendo bem chato. Então, uma forma fácil e rápida de vocês fazerem é utilizando o motoclube. Eu estou aqui agora com minha garagem completa já. Todos os carros estão aqui. São três carros de um lado, quatro carros do outro. Sete veículos cabem aqui no complexo. Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos lá para fora do complexo, lá na frente do complexo, e vamos registrar com o motoclube. Então, a primeira coisa, vamos sair do complexo. Você vai precisar ter, na garagem que você quer colocar os seus veículos, você vai precisar ter sete Fages. A Fage, a vantagem dela é que é uma moto barata, você vai pagar 5 mil em cada uma e você compra na Solterra. Aqui eu tenho três já eles, né? E tenho sete Fages. Uma para cada carro que eu vou transportar. Okay, I got stuff to do. Bom, agora vamos registrar como motoclube. Agora o processo é repetitivo. Você vai pedir uma Fágio, vai aparecer aqui atrás de você, ou perto de você. Você vai subir na Fágio. E entrar na garagem. Vai perguntar se quer substituir o veículo, você confirma. Chegando aqui, você substitui o primeiro veículo. Bora lá para fora novamente. Repetimos agora o processo. Vamos pedir novamente uma moto, só que agora se eu pedir a mesma Fágio, ele vai vir a Fágio lá dentro do complexo. Então nós vamos dar uma setinha para o lado e pedir a próxima Fágio. Então fiquem atentos nessa parte. Na hora de pedir a próxima Fágio, vocês vão ter que dar uma setinha para o lado ali, para ele não pegar a Fágio que está dentro do complexo, pegar a Fágio que está na garagem que vocês querem. Só repetir tudo de novo agora, sem parar até o final das fases. Isso aí, esse foi o último. Agora vamos ligar no mecânico, confirmar se os carros estão todos lá. What you need, boss? Some wheels? I can bring them around. Tá lá. Todos eles já foram para lá. I'll get back to it then. Agora o que eu posso fazer para facilitar, eu posso tanto fazer os glitches com a Fágio, ou se eu preferir, comprar novamente os eles de RH8 e substituir as Fágios que estão no complexo. Eu particularmente prefiro fazer com eles, tem dado menos problemas para mim. Mas dá para fazer com a Fágio tranquilamente se quiser. É isso aí, pessoal. Espero que eu tenha ajudado vocês aí a fazer esse processo e que vocês possam duplicar bastante enquanto o grid estiver ativo. Abraço!